What's up, guys? Qual a boa? Maca aqui para mais um vídeo. E hoje a gente vai mostrar toda essa parte aqui da Game Room. Tudo. Como que eu fiz o teto de nuvens, as minhas action figures, toda essa parte aqui que a gente usa para assistir filmes e também para jogar videogame. Vou falar as especificações do meu projetor que está ali em cima. Vou mostrar para vocês a partezinha aqui do café também e, especialmente, como que eu fiz todo o teto de nuvem. Então, bora pro vídeo! Esse é o projetor Optoma, ele é 4K, 60 Hz e ele tem 4 milissegundos de latência. Isso quer dizer que se você ligar o seu videogame nele, você vai jogar perfeitamente na tela sem delay nenhum. A imagem 4K dele é incrível. Nesse canto aqui é onde eu tenho as minhas edições de colecionadores e action figures. E claro, os brinquedos do meu filho, porque isso daqui é uma game room para a família inteira, onde todo mundo usa. Inclusive os bonequinhos do Fortnite também estão por aqui. E não poderia faltar a pickaxe do Minecraft. E claro, as minhas almofadinhas do Maca Game. Essas almofadinhas são muito da hora, se liga nessa daqui. Isso aqui é do Days Gone. Massa demais, hein? Essas partes coloridas aqui são gaveteiros de tecido. Então você vem aqui e abre e tem mais brinquedos de criança aqui dentro dele. Muitos e diversos brinquedos do meu filho e da minha filha. Bom, aqui nesse canto eu tenho várias edições de colecionadores que eu venho comprando durante os anos. E tenho também algumas estátuas que eu vou comprando que eu gosto. Uma delas que eu gosto bastante, que eu comprei um bom tempo atrás, de um maluco que estava indo embora para a Inglaterra e acabou vendendo várias coisas. Eu arrecadei quase todas as coisas dele, eu comprei mais de 300 Funko Pop desse cara. Tem um vídeo aqui no meu canal, um dos primeiros vídeos do canal, faz muito tempo que eu postei esse vídeo. Eu comprei os action do The Big Bang Theory da primeira temporada. Eu tenho todos eles aqui. Uma das edições mais lindas que eu tenho, que ela é raríssima, é essa aqui da Aloy. Ela foi feita pelo Black Horse, uma empresa que faz várias estátuas bem da hora, com bastante detalhe. Tem vídeo de unboxing dessa estátua aqui no meu Instagram e no meu TikTok. É só dar uma olhada no link abaixo que você vai encontrar todas as minhas redes sociais. Vamos falar sobre uma coisa que muita gente me pergunta: como que eu fiz aquele teto ali, com nuvens e com luz? É muito simples, muito fácil de fazer. Você precisa de três coisas. Você precisa de um polyfill, fita LED e cola quente. Aí no Brasil, o polyfill é encontrado como manta siliconada ou fibra siliconada, algo desse tipo. Dá uma procurada aí, coloca nos comentários para mim como que ela se chama certinho aí no Brasil. Você precisa só desses três itens para você poder montar o céu de nuvem. A fita LED tem vários efeitos, você pode colocar o efeito que você quiser nas suas nuvens. É bem da hora. E é muito fácil de colocar. Deixa eu mostrar para vocês como é que funciona. Eu peguei um punhadinho aqui da minha fibra siliconada, só para vocês verem como que ela é. Ela parece um algodãozinho. Isso aqui é usado para colocar dentro de travesseiros, ok? Você vai fazer uns bolinhos assim, de fibra siliconada, vai colocar cola quente e vai grudar no seu teto.
Primeiramente, você precisa colocar a fita no teto inteiro. A primeira coisa que você vai fazer é colocar a fita LED em cima do teto todinho. Então aqui eu fiz este desenho que vocês estão vendo aqui. Eu colei a fita diretamente no meu teto. Então quando eu for tirar isso daqui, eu vou ter que repintar o teto todinho, porque eu colei a fita com a própria cola, que ela vem na própria fita. Ela vem com a cola dupla face e você coloca no teto. Então isso já vai danificar o seu teto. Depois disso, eu coloquei a fibra siliconada no teto colado com cola quente. A hora que você for tirar isso, também vai danificar o seu teto. Então você tem que ter isso em mente antes de você querer fazer isso daqui. Porque a hora que você for remover, isso daqui vai dar muito trabalho. Muita gente me pede se isso daqui pega fogo. Eu nunca tive problema, já tem mais de 2 anos que eu tenho ela aqui na minha game room. Já tirei daqui, já coloquei em outros lugares e nunca tive problema. A fita de LED, se você comprar uma fita de qualidade, ela não esquenta. Se ela não esquenta, ela não transmite calor, ela não transmite ondas de calor, então não vai queimar a sua manta acrílica. Uma outra coisa que me perguntam bastante é como limpar. Eu nunca precisei limpar. Eu moro nos Estados Unidos e eu nunca tive problema muito com pó aqui na minha região. Eu moro numa região fria dos Estados Unidos. Aqui na Game Room eu tenho ar-condicionado e aquecimento 24 horas por dia. Então, aqui na minha Game Room nunca fica muito quente e nunca fica muito frio. Então eu não tenho problema com insetos, eu não tenho problema com calor aqui dentro da Game Room. Se você mora numa região quente, você tem que ter muito cuidado com insetos. Principalmente no Brasil, que você tem muito problema com formigas e outros insetos. Aqui a gente não tem isso porque aqui é muito frio. Como eu falei para vocês, isso aqui é muito simples de instalar. Você simplesmente coloca a sua fita no teto. Você vai colocando montinhos de fibra siliconada no teto inteiro colado com cola quente. É muito fácil, muito simples, e depois você pode arrumar a coloração e fazer as luvas do jeito que você quiser usando o próprio aplicativo da fita de LED que você comprou. Essa daqui é uma fita de LED da Gove, eu vou deixar ela na descrição para vocês. Aqui no chão, para a gente poder sentar e deitar, a gente usa duas almofadinhas da Yogibo. Tem vídeo deles no meu canal do Instagram, no meu canal do TikTok, pode dar uma conferida lá, eles são muito bacanas. Infelizmente eles não entregam no Brasil, vocês têm que procurar alguma empresa que faça algo parecido com esses puffs no Brasil. E esses puffs são muito confortáveis, eles têm umas bolinhas de isopor dentro. Dentro dessa capa tem um outro saco cheio de pequenas bolinhas parecendo de isopor. Então ele dá um conforto muito bom, ele se molda ao seu corpo. O único problema dele é que ele faz barulho se você ficar se mexendo toda hora. Não aconselho dormir nele, porque fica no seu ouvido aquela barulhinha. Eu particularmente não curto. Mas para assistir um filme é muito bom. Bom, galera, eu liguei o meu Xbox Series X aqui para mostrar para vocês a latência que tem o meu projetor, ok? Eu tô rodando em 4K 60 e vou mostrar um pouquinho para vocês. Tô abrindo aqui o joguinho, o lançamento da Bethesda, que lançou ontem, só para mostrar para vocês como que funciona a latência do jogo. Então bora lá, eu já estou aqui na gameplay, vou mostrar o controle para vocês verem como é fluido, ok? Está aqui meu controle, deixa eu mostrar para vocês, ó, para um lado e para o outro, vou pular. Acho que é isso, mostrei pra vocês como que faz o nosso teto, mostrei um pouquinho da Game Room, falei um pouquinho sobre o nosso projetor. Agora deixa eu continuar jogando meu joguinho aqui, porque esse joguinho tá muito fera, dá uma conferida nele, ele já tá no Game Pass frisão, frisão. Lógico, frisão pra quem paga o Game Pass, não é? Galera, tamo junto, espero que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem mais alguma coisa sobre a Game Room, comenta aqui embaixo pra mim no vídeo, que a gente vai criar mais conteúdos mostrando toda a Game Room, como que ela funciona e tudo mais. Deixa eu continuar meu joguinho aqui, hein? Tamo junto, é nóis, até o próximo.